Boa tarde, Sétima C. Eu queria saber de vocês se existe luz no fim do túnel. Quem é que saiu por último e deixou acesa? Eu inverteria a pergunta. Eu diria: quem entrou primeiro e acendeu a luz? Por que, que você faria essa pergunta? Porque você é muito mais inteligente do que esse rapaz, Steven Job, nem sei quem é essa pessoa. É lógico, para uma, luz, é, para uma luz ser apagada lá no fim do túnel, alguém deve ter acendido. Então a gente nunca vai saber quem deixou aceso se a gente não souber quem acendeu. Boa, Beb. Exato. Olha, eu vou falar, esse rapaz que perguntou, ele é um orcaholic, porque ele tem até no sobrenome dele trabalho, Steve Jobs. Esse cara só pensa em ganhar dinheiro. Por isso que ele está preocupado com quem deixou a luz acesa lá. Porque ele já tá pensando que é ele que vai ter que pagar essa luz. Mano, é o fim do túnel. Chega lá e vê, caceta! Olha, depende do túnel que você for entrar também. Tem túnel que está aceso o tempo inteiro, ninguém apaga. Tem túnel que vai achar o interruptor, demora. É... O túnel Olha. é relativo, por exemplo, se for aquele que passa debaixo da terra, se passa por cima, mas por debaixo da montanha. Tem um monte de túnel. É tem assim. que tem sensor, né? Tem uns que tem sensor. Quando você vai num banheiro que tem sensor, você entra lá pra fazer cocô, tá lá pra fazer seu cocôzinho, pum, apaga a luz. Você fica aqui, né, um idiota na privada, tentando acender a luz com movimentações. Mas, Mas eu é tenho uma solução. <laughs> é assim, tá o túnel. Atenção, atenção, atenção. É o túnel, pois não? É um túnel. Ah, o túnel tá lá, eu tô aqui, você também. Aí tem tá uma luz acesa. O que, que a gente faz? Tarararara. A gente faz uma festa. A luz está acesa, mas a gente não precisa pagar nada, já está acesa mesmo, está ali grátis, de fri, fri, Fazemos uma festa que já toda tarde com, com champanhe, essas cenas todas. O que acha? Não pode aglomerar.